Olá, amigos do frio e do inverno. E também no canal Bonsai Dicas, tá? Joinha pra gente gosta de vocês. Pra quem acompanhou nosso vídeo da semana passada, tá muito frio. Tá 10 graus nesse momento. Mas o show não pode parar, então estamos aqui gravando pra vocês o que eu acho que vai ser meu bonsai mais lindo. Talvez não, porque eu adoro a bugavilha, né? Eu tenho uma esperança que ela fique maravilhosa, né? Esperança porque vai dar um trabalhão, então a gente só vai saber no fim, né? Mas desta figueira aqui, que eu tenho há 4 meses, vai ficar maravilhosa daqui a uns 10 anos. 10 anos. Por quê? Porque eu vou fazer hoje com vocês uma coisa que eu não fiz ainda, que pra mim é inédito, e até onde eu vi é meio inédito também na internet, porque bonsai sob pedra eu vi vários, e estudei vários para começar, antes de começar esse vídeo. Mas bonsai sob pedra ornamental, eu não vi. Vocês estão vendo como esta pedra é linda e maravilhosa? Aproveitem olhar ela muito bem agora, que está brilhando, está linda. Porque ela vai parar aqui no meio dessa raiz, vai ficar embaixo da terra e sem brincadeira, vocês vão ver ela de novo daqui a uns 5 ou 10 anos, mais ou menos. Ou essa aqui, eu ainda estou me escolhendo, tem duas. Inclusive, eu quero agradecer aos meus amigos, o Clayton e a Alessandra, que me presentearam com essas maravilhas dessas pedras ornamentais. Perfeitamente cortadas, lindas. Acho que são pedras basaltos, é coisa rocha vulcânica com certeza, gente. E por que que eu estou muito empolgado e eu acho elas maravilhosas? Está parecendo um portão aqui para nossas raízes da nossa ficus. Porque a primeira dica que eu vou passar para vocês se interessarem em fazer um bonsai bem longo sobre pedra, sobre rocha, é que antes de mais nada, o mais importante não é o bonsai, é a rocha. É encontrar uma rocha bela. Não precisa ser algo assim, gente. Mas pelo menos uma pedra clara, calcária. Sabe aqueles arenitos de praia bem branquinho e clarinho? Por que claro e branco? Porque basicamente a raiz aqui, ó, essas raízes todas, vão ficar aqui em cima. E vamos tentar fazer aqui uma evolução para mostrar para vocês. Não dá para ver, né? É muito complexo. É difícil de imaginar, né? É por isso mesmo que vocês podem olhar esta foto aqui, para ver o que eu tô falando. Sim, tá vendo? Tem que ser uma rocha mais clara. Ou como essa de baixo aqui. Sim, tá vendo como fica bonito? Mas é por isso, gente. Tem que ser uma rocha bonita, porque é isso que dá a ideia, a ilusão de ótica de você ter uma árvore sobre um penhasco. Que tal essa aqui? Sim, esse que é o objetivo de fazer um bonsai sobre rocha. Vai parecer uma árvore pendurada num penhasco, numa rocha, ou crescendo numa lápide, assim, sabe aquelas planícies que tu vê uma árvore muito antiga em cima de uma pedra. E é por isso que a pedra é muito importante, porque vai chamar muita atenção. Tá vendo essas fotos? Essas imagens? Chama atenção a rocha. Então não pode ser uma rocha feia. Tipo, não pega uma pedra preta e vai botar a raiz preta em cima que não vai nem notar, né? E meu casaco tá muito preto. Deixa eu abrir esse negócio aqui. Então, gente, por que diabos eu estou há tanto tempo procurando isso? Porque primeiro, eu aproveitei uma promoção, que nem eu comentei com vocês semana passada, para comprar uma bela figueira com muita raiz. Para ganhar tempo, porque fazer um bonsai sobre rocha, eu preciso de raiz, né? Para ela ficar firme aqui. Eu vou amarrar isso sobre a rocha e enterrar num vaso, né? Vai levar bastante tempo para crescer. Então, quando eu encontrei esta figueira com muita raiz, eu pensei, vai ser ela o meu primeiro projetinho. E eu já trouxe ela para casa. Eu vou fazer mais um. Eu tenho ali na frente, daqui a 1 milhão de anos, a expectativa de fazer literalmente uma paisagem com dois penhascos e um lago no meio. Para isso, eu vou precisar de dois bonsais. Então, o próximo eu pretendo fazer de semente e deixar crescendo sobre uma rocha menor. Mas agora, para ganhar mais tempo e ter uma árvore maior, eu já vou ganhar tempinho com uma muda, literalmente, de viveiro que eu comprei no supermercado. Mas sim, é uma coisa de paciência e resiliência. Inclusive, é por isso que eu crio bonsais, tá? Dica básica para você que tem uma vida muito agitada. É ligado no 380, sabe? Aquele engenheiro doido. Ah, amanhã tem trabalho, eu não entreguei isso pro chefe, socorro! Eu era assim, um tempo atrás. Mas com a arte do bonsai, sinceramente falando, aprendi a dar tempo ao tempo. Sim, gente. Não adianta você querer que a planta cresça rápido, mais rápido do que ela é capaz de crescer. Não adianta você correr contra o dia de amanhã, ele nem chegou ainda. Faça como os orientais. Tudo tem seu tempo. Tenha calma, paciência na vida. Você só se estressa. O que você vai ganhar com isso? Um infarto? Morrer? Deixar sua família sozinha? Não faça isso, gente. Vamos então começar o nosso lindo e querido bonsai sobre rocha. Vou escolher aqui qual das duas pedras eu vou utilizar.
E aí eu mostro para vocês qual que é o passo a passo para a gente literalmente ter uma linda figueira sobre rocha. Escolhi, gente, vai ser a pequena. Por quê? Estão vendo? Tem uma raiz bem grossa aqui e uma por trás. Então ela abraça melhor a pequena do que a grande. A grande vai ficar para depois, para um outro projeto. De fato, na pequenininha eu vou amarrar melhor. Como é que eu vou amarrar isso? Barbante. Sim, barbante de algodão. Eu vou dar ali um zilhão de nós de barbante de algodão aqui, até isso ficar firme de não cair. Por que barbante de algodão? Porque ele vai apodrecer, isso vai ficar abaixo da terra, então não vai marcar as raízes, com o tempo vai se soltar, e a expectativa é que as raízes fiquem firmes na pedra. Vamos amarrar e mostrar para vocês como fica. Prontinha, amarração, tá horrível, né? Eu sei, não ficou nada bonito. Quer dar um zoom aqui para ver como ficou feio? Olha só que demônio, gente, olha isso. Não, gente, por que que eu faço tudo isso aqui? Ela tem que ficar firme nessa pedra. Com o passar do tempo, vai ficar mais fácil de notar a diferença. O que que vai acontecer? As raízes, estão vendo essas que eu deixei mais pro lado aqui? São as que eu, na verdade, tenho interesse. Essa raiz pequenininha aqui mesmo, é que eu mais tenho interesse. Não é essa grande, não. Essa grande aqui vai provavelmente sair em algum momento. Porque o que que acontece? Conforme as raízes novas forem crescendo e o veio descer e seguir a pedra, com o passar do tempo, essa face da pedra aqui vai ficar exposta, ou a do lado de lá. Conforme as raízes crescendo, eu vou escolher qual face vai ficar mais bonita, como um bonsai sobre pedra. No momento, eu quero que ela cresça e se fixe em cima da pedra, porque ela é uma pedra lisa, então a raiz vai ter que crescer toda ao redor, dar a volta, e buscar a terra lá embaixo daqui um tempão. O vaso vai cobrir isso tudo por enquanto. Para isso, agora, a gente vai fazer o nosso substrato. Porque precisa de um substrato um pouquinho especial para o caso da nossa figueirinha aqui sobre pedra. Por que ele é um pouquinho especial? Porque metade dele vai ser areia de rio. A areia de construção que eu comprei, no caso. Porque ele tem que ficar bem poroso e bem mole. Porque conforme for passando o tempo, o segredo será revelado. Para quem não acompanhou esse vídeo e daqui a alguns milhões de anos está vendo os próximos vídeos de continuação, não vai ter visto a pedra como vocês viram. Porque conforme isso for crescendo, com a chuva literalmente, e vocês vão entender melhor quando eu botar isso no vaso, o vaso vai ser cortado aos poucos. Então, aos pouquinhos, isso vai começar a aparecer. Por quê? Com o passar dos anos, as raízes vão crescer e se fixar ao redor da pedra. Com o passar dos anos, a gente vai descer este nebar e cortar essas raízes feias que a gente não quer aqui, que estão feinhas mesmo, e escolher as bonitas que ficarem legais ao redor da pedra e que deram uma boa impressão visual. E aí, a nossa querida árvore vai estar crescida sobre a rocha e vai parecer uma figueira sobre um bosque. E por que a figueira? Quem nunca viu aqui uma figueira na praça, daquelas centenárias, com aquelas raízes gigantes que chegam a crescer dos galhos? Sim, a figueira tem essa característica, cresce raiz de tudo quanto é lado. Então ela é mais fácil de crescer ao redor de uma rocha, como a gente está fazendo aqui, então por isso que foi o motivo inicial de escolher uma figueira para o meu primeiro projeto de bonsai sobre rocha. Afinal, estou aprendendo com vocês, tá? E é uma técnica que eu estou aprendendo a fazer com vocês, juntos. Nós tudo junto, estamos tudo igual, tá? Não tem nada de bonsaísta mestre aqui. Se der alguma cagada, a gente aprende junto. Então, a figueira é mais fácil de ser encontrada. E como ela tem essa questão das raízes que crescem abundantemente, e até pode nascer a raiz dos galhos, ali na frente ela vai parecer uma linda figueira de praça em cima de uma rocha. Eu escutei, eu acabo de dar oi. Pode fazer com outro? Claro que pode, gente. Só dá um pouco mais de trabalho. Por exemplo, eu recomendaria alguma outra planta que cresça raízes fáceis, como a mora. Deixa eu me lembrar de alguma outra aqui que eu tenho em casa que possa ser usada. Tipo, é a acerola. A acerola cresce bastante raízes. Se você tiver semente de pitanga ou de jabuticaba desde pequenininha, porque daí você vai modulando e daí pega uma pedra menor até a raiz crescer, vai modular ao redor, também é possível de fazer. Agora a gente vai fazer o nosso substrato, então, metade de areia, um pouquinho de esterco, um pouquinho de humus de minhoca, um pouquinho do nosso querido adubo de banana. Para quem não acompanhou o adubo de banana, clica no card aqui ou vê depois do vídeo, porque a casca de banana é rica em potássio, tem o apodrecimento do farelo, da farinha de casca que a gente fez lento, então nos próximos 3, 4, 6 meses, conforme a casca de banana for se decompondo, vai liberar o potássio, que é o que todas essas raízes precisam. Nutriente para crescer firme e forte e se fixar bonita aqui dentro dessa rocha. Outra coisa, dica importante, nada de poda. Não vou cortar nada, tá vendo? Essa árvore está muito grande para ser um bonsai, né?
Sim, vai continuar assim grande até crescer bem as raízes. Depois a gente faz uma poda poura aqui, provavelmente, para a gente ter os galinhos, ou menor, se a gente achar que está muito alta. Para daí efetivamente começar a fazer esta ficus virar um bonsai. Por quê? Cara, eu tirei toda a terra, toda a terra que tinha aqui. Então eu quero que ela volte a se fixar e a se desenvolver. Nada de sair picando a planta, ainda mais que está frio, que é inverno, gente. Então, sem chance de picar uma planta que você faça um transplante tão drástico como esse. Por quê? Perigo de morrer, né? Essa aqui é perigo de morrer. Eu espero que não morra. Tá? Acompanhe nos próximos vídeos do canal. Se inscreva se está gostando aqui do nosso acompanhamento e quer ver como esse projeto vai evoluir ao longo dos próximos meses e anos. Ative as notificações do YouTube para receber os próximos e deixe um joinha se está gostando do conteúdo para a gente saber e trazer mais coisas assim de vídeos de bonsai e de plantas extraordinárias e de novidades, como um bonsai sobre uma rocha ornamental. Bora botar esse dedo no vaso e mostrar para vocês por que o vaso também faz diferença nesse caso. Sim, meu balde está quebrado, tá? Eu sei. Mas na verdade eu quero mostrar para vocês o que eu botei aqui dentro. Tá aqui no vasinho. Esterco de gado curtido, humus de minhoca, então sempre adubo orgânico, casca de pinos, eu usei um pouco de casca de pinos porque ela é um pouco mais ácida, então mantém um pouco, o solo um pouco mais ácido, mas principalmente porque ele mantém mais úmido. Muita areia, como eu disse para vocês, metade de tudo é areia. Então, inclusive, o meu substrato está lá no fundo, normal, terra preta, desses que a gente compra em garden mesmo. E vou completar com o nosso querido adubinho de casca de banana. Conforme a gente comentou, quem quiser a gente já mostrou como fazer isso aqui, tá aqui no vídeo, no canal. Tá difícil de abrir a tampa, já volto. Ih, adoro fazer adubo. Até inclusive no próximo vídeo acho que eu vou trazer como eu faço adubo de madeira pra vocês, viu? Acompanhe, se inscreva, não perca. Quanto? Não muito, tá gente? Umas 4 ou 5 medidas já é o suficiente. É importante que isso vá se decompondo aos poucos, liberando potássio para a gente ter as nossas raízes firmes e fortes. E como vocês podem ver, por que que eu disse que o meu balde era um balde especial? Na verdade é porque um vaso de viveiro, se eu não me engano, até o que veio a primavera bungavilha do canal. Não me lembro mais, estava aqui guardado. Por que que eu guardei? Mole, tá vendo como as nossas argilas expandidas lá embaixo da camada de drenagem fazem barulho? Porque conforme isso foi crescendo, tá vendo que já ficou um pouquinho para cima do vaso? A areia tá nesse substrato principalmente para deixar ele mais arenoso, ou seja, mais mole, mais macio, que vai embora com a água da chuva ou da rega. Então toda essa parte de cima vai começar a aparecer aos poucos. Quando eu chegar lá embaixo na rocha, eu vou cortar um pedaço desse nosso querido vaso fora. Tipo uns dois dedos mais ou menos, uns 2 centímetros, 1 centímetro. E vou cortando até que der para cortar. Até aparecer bem a rocha. E aí a gente vai modelando as raízes nesse processo. As raízes vão crescendo para baixo aqui no vaso, vão se fixar no solo, vão crescer ao redor da nossa pedra. E a gente vai cortando o vaso conforme a gente vê esse processo acontecer, até o ponto de que a gente vai realmente transplantar isso para um outro vaso. Sim, para um outro vaso, porque até no vaso de bonsai, gente, vai uns bons 5 anos pelo menos. Bora cobrir essa planta toda, eu mostro pra vocês como fica no finalzinho. Agora, já voltamos em 1, 2, 3, já. Lambança realizada com sucesso. Sim, já molhei, gente. Pra mostrar pra vocês justamente como fica depois de muita chuva. Sim, porque eu peguei o regador aqui, tá? Pra justamente molhar bem, pra encharcar bem o solo, pra água descer. Tirar todos os buracos possíveis, né? A raiz ter bastante substrato com ela, né? Ela vai ter que voltar a ter substrato, né? Porque eu tirei tudo. E agora, só para vocês entenderem como é que vai ser o processo da chuva e da rega. Olha só, vai ficar tudo coberto bonitinho? Vai. Mas conforme for molhar, vocês viram aqui que não precisa nem muito, né? Foi só uma rega. Isso vai soltando e aos poucos a gente então vai vendo o crescimento das raízes sobre a nossa rocha. Aos poucos mesmo, bem devagar. Não é nada rápido não. Lembrem-se. Bonsai requer tempo, paciência, resiliência. E depois de tanta resiliência, deixa o seu tapa no dedão. Joinha se gostou, comenta aqui nos vídeos o que você mais gostaria de ver aqui no canal. Próximos vídeos
Toda semana tem vídeo, gente. Próximo, toda quarta-feira e todo sábado a gente sobe um videozinho pra vocês. Grande abraço do Rova e até a próxima.